pessoal, vamos tentar conhecer agora um dos maiores e mais importantes estádios da Bolívia. Que estádio será que é esse? Vou dar uma dica para vocês. Neste estádio aqui que a gente vai tentar conhecer agora, o Brasil jogou a primeira fase da Copa América de 1997. Aquela do Ronaldo, do Zagallo, etc. Que estádio será que é esse? Estádio. Carimbamos o passaporte hoje no estádio Ramón Aguilera, localizado na cidade de Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia. Com capacidade, então, para aproximadamente 38 mil torcedores, um dos maiores estádios aqui da Bolívia. Agora nós viemos uma temporada de férias, né, de recesso em janeiro, então a gente pode observar que o estádio está em obras, o gramado está lindíssimo, né, e tem vários trabalhadores aqui, enfim, fazendo manutenção, possivelmente na drenagem do estádio, enfim. É um estádio de mais de 80 anos, né? É um estádio que foi fundado em 1900, as construções iniciaram em 1938. Ele concluiu a obra em 1940, então o estádio aí que está exatamente com mais de 80 anos, mas assim, necessita as nossas avaliações, assim, claro, a gente sabe que agora é um momento de obras e tal, necessitaria, assim, um pouquinho de uma pintura nova, talvez, mas assim, os assentos estão bem bons, as cadeiras, né, as cores da bandeira da Bolívia, né, bem bonito. Tem aqui as cadeiras numeradas, do lado oposto a parte aonde fica toda a imprensa, né? As cabines da imprensa, as áreas VIPs e uma partezinha coberta inicial, assim. Mas a impressão que a gente tem do estádio é que pela idade dele, né? Tá bem cuidado, assim, bem preservado o estádio. Mas eu ainda não falei para vocês os times que mandam seus jogos aqui. Muito se joga, esse estádio ele é muito usual na Copa Libertadores da América e na Copa Sul-Americana. E as equipes que mandam suas partidas aqui são os já você que conhece, você que entende, você que acompanha o futebol sul-americano, sabe o que eu estou falando. Oriente Petroleiro e Blooming. Essas são os dois grandes rivais aqui de Santa Cruz de la Sierra. Então eles mandam seus jogos e corriqueiramente eles estão disputando aí a Libertadores da América, a Copa Sul-Americana. Estádio bem popular aqui entre os amantes do futebol sul-americano. Apesar de ser um estádio que corriqueiramente é palco de jogos da Libertadores da América Sul-Americana, eu acho que dá para destacar como um momento mais marcante a Copa América de 1997, onde o Brasil saiu campeão, onde o Ronaldo Fenômeno foi o artilheiro, o Zagallo disse aquela frase inesquecível, vocês não tem que me engolir, enfim. E o Brasil jogou aqui, por exemplo, venceu a Colômbia, venceu a Costa Rica, então os craques da seleção brasileira, como o Mário, o Ronaldo Fenômeno, entre outros, o Zé Roberto, enfim, desfilaram todo o seu talento aqui nesse gramado, que mesmo em obras, férias, né? É maravilhoso. E aí, galera, o que acharam desse estádio? Contem pra nós aí nos comentários. E não esqueçam de curtir esse vídeo, compartilhar com os amigos e se inscrever no nosso canal. Até o próximo, que estádio é esse? Valeu!